Salve tropa, beleza? Nesse vídeo eu vou falar sobre os materiais que eu utilizei e o tipo de cimento que eu utilizei aí para construir os meus blocos, certo? Então segue o vídeo aí, beleza? Então vou começar pelas medidas. As medidas é uma lata de cimento dessa daqui, ó, dessa lata aqui, e 9 latas dessa de pó de pedra. Eu tô usando só o pó de pedra. E eu poderia usar o pedrisco, areia fina e tal, mas eu não tenho essas disponibilidades agora. Isso eu estou usando o pedrisco, o pó de pedra, né? Na verdade, só o pó de pedra. Então é possível você fabricar seu bloco só com pó de pedra, porque ele tem uma mistura de areia fina, areia grossa e uns pedriscos no meio dele. O cimento que eu estou usando é esse aqui, ó. CP2, tá vendo? Esse cimento é ruim? Esse cimento é ruim? Não é ruim. O que acontece é o seguinte: cada cimento tem um grau de secagem, né? E esse aqui, ele demora mais. Então, para você fazer seu bloco, você faz seu bloco hoje e estende num lugar plano, né, que você tenha, e deixa secar. O segredo da massa ficar boa é aí, ó. Na hora que você tá mexendo o seus agregados, né, com o cimento. Então já mexi com a pá, tentei mexer com a pá para ver como é que ficava. E eu não consegui uma mistura muito boa quando eu estava com a pá, né? Então eu optei pela mexer com a enxada, né? Porque ela mistura bem melhor os materiais e dá uma massa mais de qualidade com um cimento bem distribuído. Repare que eu já vou mexer a massa novamente, né? Dar o segundo traço nela. E isso que você deve fazer na sua massa: mexer ela umas 3 vezes, tombar ela para um lado e para o outro, 3 vezes, para que tenha uma mistura melhor, né, do cimento com os agregados que você está utilizando para fazer o bloco. E isso daí vai ocorrer o quê? Vai ocorrer que o cimento vai ficar bem misturado com material, e o seu bloco não vai ficar esfarelando ou quebrando ou ficar fraco, né? A maioria das vezes que o bloco ficar fraco não é por falta de cimento, e sim pela mistura que você está executando ali. Então, uma mistura mal feita vai ter um bloco mal feito. Mexi 3 vezes, né? Joguei ela para um lado, para o outro, 3 vezes, e esse é o segredo da massa. Quando você mistura bem os agregados com o cimento. Então, misture bem a sua areia aí, seu pedrisco, seu cimento, ou seu pó de pedra apenas com cimento, né? Então, o que você vai fazer aqui na massa? Para não ficar muito difícil, e você não mexer a massa todinha, o que você vai fazer? Você vai pegar a sua massa aqui, não vai abrir ela, certo? Você vai tirar só um pouquinho da massa aqui. E vai mexer só no mínimo umas 2, 3 latas você separa para você mexer, e o resto você deixa ali, certo? Aí depois que você terminar as 3 latas, você vai e mistura o resto. Fica bem mais fácil, porque aí você consegue mexer melhor a massa e você não vai ficar se matando para atingir o ponto certo da massa, né, que você tem. Eu fiz uns blocos aqui para vocês verem como é que ficou o bloco. O bloco fica desse jeito, ó. Ele fica meio a meio, ele não fica nem tão forte e nem tão fraco. Ele fica um bloco normal, que ele dá para utilizar para construir casa normal. E é isso, ele é econômico, né? Que é a base só de pedrisco, não, pó de pedra, a base só de pó de pedra e uma lata de cimento, né? Então, que nem eu tava falando para vocês da massa, né, de você separar ela em duas partes. Então, o que você vai fazer? Você vai mexer ela todinha, certo? Aqui, ó. Você vai mexer ela todinha e vai cortando por aqui, ó. Aí você separa a massa, uma quantidade de 3 latas, ou 3 latas no máximo. Aí você espalha. Se você não tiver uma mangueira que você possa molhar, aos poucos, né? Tem que ser aos poucos. Você não pode jogar um balde de água inteiro e deixar puxando, porque fica ruim de mexer. Então, você vai fazer o quê? Você vai espalhar a massa
desse mesmo jeito aqui. Se você tiver a mangueirinha, você espalha a água. Agora, se você não tiver, o que você vai fazer? Você vai pegar um balde com água. Tá vendo? E vai usar aquele instrumento ali, que é uma brocha, né? Aí você vai jogando a água por cima, aos poucos, né? Então, você vai fazendo isso aqui, ó, na sua massa. E pronto. Depois que você fizer isso, você vem e joga um pouquinho de areia em cima da sua massa que você mexeu e faz a mistura, certo? Então, isso vai te fazer você economizar tempo, né, de ficar mexendo a massa todinha. E tem vezes que quando você mexe a massa toda e chega no final, a massa tá dura. Aí você tem que jogar mais água para amolecer a massa. E até mesmo você cansa menos quando você está fazendo bloco. Ou seja, você faz aos pouquinhos, não precisa mexer aquela massa todinha. Tem que procurar facilitar a nossa vida. E esse é o jeito que eu achei de facilitar bastante aqui meu serviço e fazer meus blocos aqui com qualidade, né? Porque querendo ou não, você mexendo desse jeito, você vai ter uma massa mais misturada, né? Com cimento, areia. E vai ser mais fácil, né? Porque você mexer aquela massa todinha e ficar rodando massa no chão até umas horas. Então, depois que você jogou a água em cima da massa, aí você vem com a camada dessa areia mais seca e o cimento que você misturou e joga por cima e mexe. Tenta fazer isso aí na sua casa. Depois deixa no comentário aí o que vocês achou dessa técnica de mexer a massa sem mexer a massa todinha, mexendo aos poucos, para mim saber se vocês também gostaram dessa técnica, né? Então você vem molhando aos poucos, né, com a brocha. E a mistura é simples, né, como se fosse tivesse mexendo um concreto. Então você vem puxando ela por cima, puxa por cima, certo? E vai jogando com o mesmo movimento do concreto, ó. Que no concreto é para espalhar as pedras, né? E aqui você espalha essas bolotas de massa, que elas quebram conforme você vai fazendo esse movimento. Então, massa de para fazer bloco é complicado. E se você não saber mexer, você acaba se ferrando. E você tem que fazer o quê? Espalhar a massa e vir jogando água. Se você não tiver uma mangueira que tenha pressão para você molhar a sua massa, você vem com uma brocha, um balde com água e vai jogando a água aos poucos. Para não ficar aqueles bolos de massa e você ter que quebrar e ficar mexendo a massa várias vezes para chegar no ponto da massa do bloco, né? Esse aqui é o ponto da massa, certo? Essas bolinhas aqui elas quebram, tá vendo? Mas essa aqui é o ponto da massa, tá vendo? Não fica muito molhado nem muito seco. Você tem que fazer isso aqui com a massa. Aí você sabe se a massa tá boa ou ruim. Como eu tô fazendo bloco pra mim, que eu vou utilizar em casa, eu usei só o pó de pedra e o bloco ficou. Eu não achei ruim não, ficou bom. Não ficou nem tão áspero e não nem tão liso. Agora, se for para vender e tal, aí é claro que eu vou ver a quantidade de cimento, pedrisco e todos os materiais para não ter problema na hora da venda, né? Em relação às quantidades do dinheiro que eu gastei, o investimento e o tanto que eu ganhei em cima desses blocos e o dinheiro que eu economizei fazendo eles, vou fazer num próximo vídeo mais explicadinho, mais detalhado para vocês entenderem como é que funciona. Se você quiser fazer um bloco para construir na sua casa, se você quer um bloco resistente ou não, eu vou falar para você. E se você quer vender também, então muita gente está perguntando: será que eu consigo vender? Será que sai para venda? Então eu vou separar um vídeo só para falar sobre isso, fechou? Para fazer o bloco, né? Você vai precisar de uma bancada, o banco. Aí você vai colocar forma. Força não tá em bater ou fazer barulho, e sim no jeito. Vou pegar essa puxa de boa. Certo? O bloco. Do bloco é que ele tá lisinho, tá vendo? Até o pé dele.